Fiz uma fogueira e derreti alumínio em casa, mano. Da hora. Experiência maluca aí que eu resolvi fazer. Botei lá um alumínio lá dentro. Aquilo ali é uma garrafa térmica. E eu resolvi simplesmente de derreter alumínio. Da hora, mano. E gostei. Pô, tava eu aqui do nada. Aí resolvi fazer uma fogueirinha. E coloquei, peguei essa garrafa térmica. Isso é uma garrafa térmica. E derreti alumínio, galera. Olha só que legal. Não sabia que dava para derreter alumínio. Vou tentar derreter vidro. Será que vidro derrete? É, bacana. Gostei da experiência. Vou colocar mais um pedacinho de alumínio aqui que eu achei ali. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa ali daquele alumínio derretido. Enquanto o alumínio vai derretendo, eu vou caçando mais alumínio e vou jogar ali. Para ver se a gente consegue fazer algo com aquele alumínio que está derretendo. Que eu jamais saberia que o fogo assim normal derreteria alumínio. Mas vamos continuar com a experiência. Deixa eu jogar lá. Foi. Agora vamos esperar derreter. Vou retirar ali o... Eita fumaça. Vou retirar lá. Tá certo. Retiramos ali. O outro alumínio não derreteu, mas vamos usar assim mesmo. Vamos ver. Ah. Vamos voltar com o restinho pra lá. Olha aí, ó. Sinistro. Vamos jogar uma água para resfriar. E vamos ver no que deu, né? Vamos ver.
quente, hein? Tá fumegando. Quebrou um pedacinho aqui, uma casquinha. Ó, caramba, mano. Ainda tá fumegando.